Eu te esperava com a porta aberta, mesmo sabendo que você nunca ficava. Cada vez que seus passos chegavam, eu sentia esperança. E cada vez que você ia embora, eu perdia um pedaço meu na sua caminhada. Eu te oferecia abrigo quando o mundo desmoronava sobre você, mas quando a tempestade era minha, você corria pra se proteger. E engraçado como eu te chamava de lá, quando na verdade era eu quem era casa pra você. Eu deixava a luz acesa, você apagava o sentimento. Eu fazia planos, você fazia a hora. Eu pedia a presença, você dizia que tinha pressa, como se amar exigisse atraso. E assim eu fui percebendo que eu construí o que você só visitava, que meu peito era pouso e o seu era apenas passagem. Você nunca soube morar onde havia amor, só sabia passar por ele. E quando finalmente entendi, doeu como um vento frio batendo em porta aberta, mas também libertou. Porque casa que se respeita não implora pra ser habitada. Eu era a casa, você era a estrada. Eu queria raízes, você só deixava marcas. Eu te ofereci mundo, você me deu partida. Eu te ofereci vida, você me deu ferida. Eu era a casa, você era a estrada. Estrada não fica, só passa. Mas quando você foi embora, eu fiquei inteira pela primeira vez. Hoje eu vejo que fiz demais por quem nunca ficou tempo suficiente pra ver o que eu sentia. Eu te dei teto quando eu mesma precisava de abrigo. Eu te dei calor quando eu tremia por dentro. Eu te dei amor quando eu precisava aprender a dar pra mim. E tudo isso sem você entender o valor do que recebeu. Eu fechei a porta não por raiva, mas por amor a mim. Porque casa que continua aberta pra quem só sabe ir embora, um dia desaba. E eu não aceito mais desabar por ninguém. Eu me reconstruí, tirei suas malas e coloquei meus sonhos no lugar. Hoje quem entra aqui é quem sabe ficar. Eu era a casa, você era a estrada. Estrada não aprende a morar, só a fugir. Mas eu aprendi a me proteger, a me erguer, a me escolher. Você passou pela minha vida como quem não sabe o valor do que toca. Mas eu fiquei e me encontrei no silêncio que você deixou. Eu era a casa, você era a estrada. E hoje sou casa que não se abre pra quem não sabe ficar. Eu te perdi tão pouco e ainda assim parecia demais pra você. Um abraço, um gesto, uma palavra que mostrasse que eu não tava carregando tudo sozinha. Eu pedia presença, você dava desculpas. Eu pedia carinho, você dava silêncio. Eu pedi amor e você devolvia migalhas, como se eu devesse agradecer por elas. E por muito tempo
eu agradeci. Eu acreditava que se eu fosse paciente, o amor em você acordaria. Que se eu insistisse você finalmente entenderia o quanto eu te escolhi. Mas enquanto eu implorava o mínimo, você vivia o máximo da sua liberdade às custas dos meus pedaços. Eu me diminuía pra caber no pouco que você oferecia e achava bonito chamar isso de amor. Que vergonha dói quando vira lucidez. E foi num dia qualquer, sem gritos, sem drama, sem lágrimas correndo, que eu percebi. Eu estava implorando por algo que você nunca teria pra me dar. O dia que parei de implorar o seu mínimo foi o dia que me encontrei de novo. Parei de mendigar amor pra quem sempre me deu sobras da atenção. Parei de pedir presença pra quem vivia ausente até na própria emoção. O dia que parei de implorar o seu mínimo, eu entendi que eu valho tudo que você nunca teve coragem de me oferecer. Eu descobri que amor não é esmola, não é favor, não é concessão. Amor não se implora, se vive, se troca, se sente. O nosso era eu por nós dois. Eu tentando salvar, você tentando escapar. Eu construindo, você derrubando, e eu não queria ver. Até que vi e nunca mais desviou do meu próprio valor. Eu me cansei de ser escolha opcional, onde eu dava prioridade. Me cansei de pedir o mínimo enquanto eu entregava ao infinito. Me cansei de dar tudo pra quem nunca deu nada além do que sobrava. E quando eu parei de pedir, de implorar, de insistir, eu ouvi minha própria voz pela primeira vez. E ela dizia: chega, agora é você por você. O dia que parei de implorar o seu mínimo foi o dia que aprendi a me amar. E tudo aquilo que doía em mim era exatamente o que faltava em você. Eu me curei da sua falta, me livrei da sua ausência, me encontrei no meu silêncio. E hoje eu digo com força: quem precisa implorar não recebe amor, recebe esmola. Eu não aceito mais migalha de quem nunca soube me ter. O dia que parei de implorar o seu mínimo, eu me tornei tudo que você nunca conseguiu enxergar. Eu estava ali do seu lado, mesmo quando você fingia não ver. Eu me entregava inteira, enquanto você segurava só o que não podia perder. Eu te dava amor e você me dava dúvida. Eu te dava presença e você me dava distância. Eu te dava tudo e você me dava o suficiente pra eu não ir embora, mas nunca o bastante pra eu ficar em paz. Engraçado, né? Você me tinha, mas nunca me teve. Eu tentava conversar e você mudava de assunto. Eu tentava entender e você levantava muros. Eu tentava ficar e você fazia questão de ir. Eu segurava a gente com as duas mãos enquanto você soltava com uma. E mesmo assim eu insistia, até perceber que não se ganha espaço num coração que nunca abriu a porta. E foi aí que eu entendi: existem pessoas que nos querem por perto, mas não querem o trabalho de nos amar. Você me tinha, mas nunca me teve. Tinha meu riso, mas não soube ser motivo. Tinha meu toque, mas nunca tocou de volta. Tinha meu amor, mas vivia como quem não nota. Você me tinha, mas nunca me teve. Hoje é você quem sente a falta do que não soube segurar. Eu fui embora do lugar que você nunca soube ocupar. Eu fui a paz que você buscava,
Quando o mundo te cansava, eu fui o abraço que te restava quando tudo desmoronava. E o que você foi pra mim? Um talvez, um quase amor que nunca deixou de ser quase. Eu me esforcei tanto pra caber no seu improvável, que esqueci de caber em mim. Mas agora eu lembro, agora eu volto, agora eu vivo. Eu te amei no silêncio, na falta, na saudade, na mentira que você chamava de não sei. Eu segurei portas, você abriu janelas. Eu pedi verdade, você deu meias palavras. E foi no som da sua ausência que eu finalmente me ouvi. Você me tinha, mas nunca me teve. Eu mereço mais do que isso. Você me tinha, mas nunca me teve. E hoje finalmente eu me dei o amor que você nunca soube devolver. Me dei a paz que você nunca soube devolver. Me dei a chance de ter alguém que realmente queira me ter. Você me tinha, mas nunca me teve. E agora eu sou de mim e não volto pra quem nunca soube ficar. Eu paguei um preço alto pelas vezes que te esperei chegar, pelas noites que chorei calada pra não te incomodar. Eu gastei minhas forças tentando entender teus silêncios, tuas fugas, teus medos, tua falta. E cada vez que você Prometia ficar, eu acreditava só pra ver você ir embora. Pelo mesmo motivo de sempre, você nunca soube amar ninguém que não fosse você mesmo. Eu me perdi nas voltas que você dava, com intensidade. Eu me dou inteira por metade de atenção. Eu acreditava nessa história que só eu escrevia, você só aparecia pra rasgar as páginas. E eu remendava tudo sozinha, tentando salvar um amor que só existia do meu lado. E essa conta sempre caía sobre mim. Até que um dia eu entendi, amar alguém não deveria doer tanto, não deveria custar tudo. E amar você me custou caro demais. Amar você me custou caro demais. Me tirou noite, me tirou paz, me tirou quem eu era. Eu deixei, eu te dei tudo e você não me deu metade. Só deixou feridas onde deveria ter cuidado. Amar você me custou caro demais, mas desapegar de você me devolveu o que eu perdi lá atrás. Eu me olhei no espelho e vi uma mulher cansada, mas viva. Alguém que carregou amor nas costas por dois. Alguém que tentou até o fim por alguém que nunca começou. E ali eu percebi que o preço que eu estava pagando não era por amor, era por insistir no impossível. E eu não compro mais ilusão, não pago mais com lágrimas o amor que eu mereço de verdade. Eu dei tudo, você deu desculpas, eu fiquei, você ficou bem longe. Eu amei por nós dois, você só amou o conforto de ter alguém te esperando. E foi quando eu parei de pagar por nós que eu comecei a receber de mim.
liberdade. Amar você me custou caro demais. Me tirou o chão, me tirou o ar, me tirou fé. Mas hoje eu me devolvi tudo. Me devolvi a paz, o riso, a calma, o amor que eu entregava sem receber. Amar você me custou caro demais. E nunca mais. Porque agora eu invisto só em quem me vê, só em quem me quer, só em quem fica. E você foi a dívida que eu paguei pra finalmente ser livre. Eu carreguei suas ausências como quem carrega um peso escondido. Segurei o choro, engoli palavras, fiz silêncio pra não te perder. Enquanto você nem percebia que eu já estava me perdendo de mim. Eu te dava sinais, mas você só via o que queria. Eu precisava de abraço, você me dava distância. Eu precisava de cuidado, você devolvia indiferença. E cada falta sua criava um buraco em mim que eu tentava preencher com esperança. Eu me diminuí tantas vezes pra caber na sua vida apertada. Tirei meus sonhos do caminho pra você não tropeçar neles. E você andava como se nada estivesse acontecendo, como se o meu amor fosse infinito e o seu esforço fosse opcional. Eu te avisei com gestos, com lágrimas, com cansaço, mas você nunca viu, ou talvez tenha visto e só não se importou. E foi aí que eu entendi o estrago que você causou. Era exatamente do tamanho do amor que eu sentia. Porque amor em descompasso machuca mais do que traição. Você nunca percebeu o estrago que me causou. Nunca viu a força que eu perdi tentando carregar nós dois. Nunca percebeu o cansaço de amar sozinha. Nunca ouviu o grito da minha alma pedindo pra você ficar. Você nunca percebeu o estrago que me causou. Mas eu percebi, e quando eu percebi, eu fui embora. Hoje olhando pra trás eu vejo a mulher que eu era. Calma demais, boa demais, entrega demais pra alguém que nunca soube receber. Eu me dei inteira, você me devolveu em partes. E eu achava que isso era amor, mas amor não faz ferida. Quem faz ferida é quem não sabe amar. E você nunca soube, e eu nunca quis ver. Eu juntei meus pedaços, enquanto você nem notou que tinha me quebrado. Escrevi minha história sem precisar apagar seu nome, porque agora ele não faz falta. Eu me curei de você no silêncio que você deixou e descobri que o estrago que você causou virou o caminho que me levou de volta pra mim. Você nunca percebeu o estrago que me causou, mas eu percebi o quanto eu valho, o quanto eu posso, o quanto eu mereço. Eu recolocei no peito tudo aquilo que você tirou. E hoje eu digo com certeza, o estrago foi seu, a cura foi minha. Você nunca percebeu o estrago que me causou, mas graças
graças a isso eu percebi quem eu sou. Eu te dei tudo o que tinha, e até o que eu ainda não sabia que tinha. Te dei o melhor de mim, enquanto você me dava o resto do seu tempo. Te dei carinho, você devolveu distância. Te dei verdade, você devolveu silêncio. Te dei presença, você devolveu ausência, disfarçada de tô cansado. E por muito tempo eu aceitei essa troca injusta como se fosse amor. Eu tentava te chamar pra perto, mas você vivia longe mesmo estando aqui. Eu segurava a gente com as duas mãos, você segurava o celular. Eu falava de nós, você falava de depois. E quanto mais eu tentava amar, mais você se escondia. A verdade é que eu te dei amor e você me deu ausência, e a ausência pesa mais que qualquer briga. E foi quando eu percebi que tava amando por dois, que meu coração cansou de esperar, de insistir, de acreditar no que só existia em mim. Eu te dei amor e você me deu ausência. Te dei meu mundo e você deu indiferença. Eu te dei abraço, você deu distância. Eu te dei chance, você deu duvidar. Eu te dei amor e você me deu ausência, e a ausência não sustenta ninguém. Foi por isso que eu fui embora, de onde eu nunca tive alguém. Hoje eu vejo que amor não vive onde a gente precisa pedir atenção. Eu me doei inteira, você deu o mínimo e ainda achou muito. Eu esperava reciprocidade, você esperava que eu me acostumasse com o pouco que oferecia. E por amor eu aceitei, até que o amor que eu sentia deixou de caber no pouco que eu recebia. Eu me curei do silêncio que você chamava de meu jeito. Me curei da ausência que você chamava de tempo. Me curei da dor que você chamava de exagero. E quando eu parei de procurar você, eu encontrei a mim. E pela primeira vez eu senti presença de verdade. A minha. Eu te dei amor e você me deu ausência, mas hoje eu agradeço essa diferença, porque na falta que você deixou, eu me encontrei na distância que você fez. Eu me aproximei de mim. Eu te dei amor e você me deu ausência, e foi na tua ausência que eu descobri o meu valor. Hoje eu só fico onde eu recebo o que eu dou. E você foi só o começo da mulher forte que eu me tornei depois. Eu tentei te avisar que meu coração tava cansando de esperar você voltar, cansando de fingir que tava tudo bem, cansando de lutar por algo que você nem percebia que existia. Eu falava dos meus medos, você falava das suas prioridades. Eu falava do que sentia, você mudava de assunto. E eu percebia a cada silêncio que o nosso amor não era nosso, era meu, só meu. Eu fiz de tudo pra segurar a gente, dobrava minhas dores pra não machucar você, guardava minhas dúvidas
dúvidas pra não te assustar e te dava certezas que eu nem tinha, só pra ver se você ficava. Mas enquanto eu lutava, você descansava. Enquanto eu construía, você observava. Eu lutava por dois e você nem lutava por um. E foi aí que eu entendi: a gente não termina quando acaba, a gente termina quando o sol tenta salvar. A gente terminou no dia que só eu lutei, no dia em que percebi que você nunca esteve comigo de verdade. A gente terminou quando meu esforço virou rotina e o seu virou lembrança. A gente terminou no dia que só eu lutei, porque amar sozinha não mantém ninguém de pé. Hoje eu vejo que nosso fim não foi o dia do adeus, foi o dia do desânimo. O dia em que eu te chamei e você não ouviu, o dia em que eu precisei e você não viu. Foi o dia em que eu me olhei no espelho e percebi que tava me perdendo de tanto te procurar. E ali, naquele instante, eu entendi que ninguém merece se abandonar pra segurar alguém. E eu me desgastei tentando salvar um amor que só tinha espaço pra você. Eu lutei por dias melhores, você lutava pra não se envolver. Eu carreguei o que era nosso, você carregou o que era fácil. E no fim sobrou só a verdade nua. Não existe nós onde só um resiste. E foi quando eu aceitei isso que eu encontrei força pra ir. A gente terminou no dia que só eu lutei, no dia e me cansei de esperar seu amor acontecer. Eu sobrevivi ao fim que você nunca teve coragem de admitir. Eu renasci do amor que eu mesma tive que sentir por mim. A gente terminou no dia que só eu lutei, mas foi nesse mesmo dia que eu percebi meu valor. E hoje eu não volto pra guerra, onde só eu sou soldado. Eu encontrei paz onde você nunca quis ficar. Eu te dei amor na medida e você devolveu na falta. Eu te esperei tantas vezes que perdi a conta das horas, dos dias, dos pedaços que deixei cair pelo caminho, só pra continuar do seu lado. Eu te amava de olhos fechados, de peito aberto, de alma inteira, e você me amava grudado. E foi nesse quando dava que eu comecei a me perder. Eu diminuí meus sonhos pra você não ser inocente menor. Eu calei minhas dores pra você não dizer que eu exagerava. Eu escondi minhas lágrimas enquanto você escondia a verdade. Eu achava bonito chamar isso de amor, eu achava forte chamar isso de entrega. Eu achava penso de nós, mas não era nós, era eu. Só eu. Foi aí, bem no meio da minha dor, quem teve a voz de todo luz. Hoje não sou nada de agradecido com isso dizia de mim. Eu te amava, mas me amei primeiro. Aprendi que amor não
que nunca encontrei no seu, e encontrei na minha calma o que seu caos nunca me deu. Hoje eu entendo que amor é bonito, não exige sacrifício pra existir. Não dói na alma, não pesa no peito, não prende o riso. E o nosso era correntes que eu mesma tinha colocado, mas eu quebrei e estou livre. Eu me levantei da cama que você deixou vazia, me dei colo quando você se virou, me dei coragem quando você fugiu. E quando eu aprendi a me amar, o amor que eu sentia por você simplesmente deixou de caber. Porque ninguém segura quem finalmente entendeu o próprio valor. Eu te amava, mas me amei primeiro, e me amar salvou o que sobrou de mim. Eu te esperei tempo demais pro amor acontecer, e no fim aconteceu sim, mas não foi em você, foi em mim. Eu te amava, mas me amei primeiro, e agora ninguém tira de mim a paz que eu encontrei. Você foi capítulo, eu sou livro inteiro, e hoje eu escolho o final que você nunca soube escrever. Eu passei tanto tempo te chamando e você nem olhava pra trás. Eu te buscava em cada gesto, em cada palavra, em cada silêncio seu. E você sempre distante, sempre com a desculpa perfeita pra não se aproximar. Eu te oferecia amor e você oferecia tempo. Tempo curto, tempo raro, tempo que nunca encaixava comigo. E mesmo assim eu ficava. Eu me doei demais pra quem nunca quis me ter por inteiro. Você só lembrava de mim quando o mundo te decepcionava, quando nada dava certo, quando todos iam embora. Aí sim você aparecia com aquele jeito de quem precisa de um colo que não merece. Eu dava, sempre dava, até não ter mais de onde tirar. Mas chegou o dia em que até minha esperança cansou, e foi quando eu finalmente levantei pra ir que você decidiu ficar. Você só me quis quando percebeu que eu ia embora. Só viu meu valor quando a porta tava indo embora. Quando eu cansei, quando eu parei, quando eu deixei de insistir, foi aí que você lembrou de mim. Mas amor atrasado dói, e arrependimento não segura ninguém. Você só me quis quando percebeu que eu ia embora. Mas aí já estava longe demais pra voltar também. Mas eu não vou voltar pra ser remendo do que você nunca costurou. Eu não volto pra alguém, só percebe meu valor quando percebe que perdeu. E você perdeu, perdeu no atraso, perdeu no silêncio, perdeu na falta, perdeu no depois a gente vê. Você só me quis quando percebeu que eu ia embora. Mas amor não volta. Quando aprende a ir embora da dor, eu fechei a porta com tudo que você nunca abriu. Eu deixei pra trás o que só existia em mim. Você só me quis quando percebeu que eu ia embora. Mas agora sou eu quem vai seguir sem olhar pra trás, porque eu mereço alguém que me queira antes da perda, antes da ausência, antes da dor. Alguém que me queira agora
e não só quando vê que vai me perder.